Que bom, que pude ser útil. Dessa vez, pelo menos. E aí, vamos voltar? Pode ir na frente. Queria explorar a área primeiro. Garantir que a Sarah não deixou nenhuma surpresa pra trás. Tá bom. Até mais tarde, então. Pela Forja, uma cerveja. Acho que vou ter que explorar mais pra achar as peças que faltam. Quanta neve será que vai cair hoje?